Olá, Gracinha. O que você acha de pessoas extremamente importantes? Eu gosto de pessoas importantes. Mas, como não tem nenhuma pessoa importante por aqui, eu vou embora. Tchauzinho. Você é uma baranga mesmo. O trollão aqui é muita areia para o seu caminhão. Aposto que os seus seios são de silicone. O trollão, que porra você pensa que está fazendo wine? Eu estou dando em cima de algumas moças, ué. Elas não resistirão ao meu charme. E quem foi que te deu permissão para paquerar alguém trollão? Eu mesmo é. O grandioso trollão não precisa de permissão para fazer alguma coisa. Ah, é mesmo? Pois se eu te ver dando em cima de alguma outra vadia, você vai levar uma surra. Você dá em cima de rapazes o tempo todo, querida. Eu posso fazer isso. Você não pode, trollão. Eu não acho isso justo, querida. Ah, é mesmo trollão? E então trollão? O que você dizia, Hein? Que eu não vou mais para nenhuma vadia que passar pelo meu caminho. Isso mesmo, bom garoto. Puta que pariu.